Então, eu tava falando que a câmera. Quer ir direto? O que te falta, coreano? É alguém te dando incentivo, coreano. Eu vim aqui te dar esse incentivo. Eu quero incentivo. Bora, coreano, bora. Você vai conseguir. Compra essa vandal, coreano. Mata, mata 3, mata 4, mata 5. Você consegue. Bora, coreano. Oh, caralho. Ó, já vou picar esse trouxa aqui, ó. Chega de distração. Ele não tá cego? Por que eu tô cego? Eu não tô vendo algo? Oxi, vocês estão vendo coisa, irmão, que eu não vi porra nenhuma, não. E o cego? Usa a mesma madeira descascada. Ai! Ai, que susto, porra, foi o caranguejo. Não, não. É, a galera reconhece meu valor como cantor, o rato tomar no cu. E assim, eu tô um pouco gripadinha, né? Então minha voz acaba ficando um pouco zoada. Salve, galera! Bom dia, homem! Bom dia! O cara tá mal, né? Olha isso, que isso, cara! Olha isso, mano! Pelo amor de Deus, para de abrir esse mic! Foi mal aí, galera! Tá de outlaw. Eu vou de matar pedra. Nossa, tá avançado já em cima do. Eu vou até jogar de mic aberto, só pra vocês entenderem o que eu tô pensando e escutarem o que eu tô escutando, beleza? Uhum, pode deixar. Ele foi pra base, tá? Atrás de vocês, viu? É isso aí, caralho, au au. Late pra mim, late! Late! Aquele que só tu sabe, de pitbull. Au au. Boa tarde, galera, como é que estamos? Nossa, mano, gente. Vizinho de cima ontem falou que foi comer uma comida mexicana, o bagulho bateu errado. É foda, galera, tô brincando, tá rolando obra aí em cima, o vizinho se cagando, não? É... Cara, é foda, né? Fazer o quê? Mano, é o coreano que tá fazendo reforma, nem fudendo! É ele mesmo? Mano, legal. Opa! Fala, Malte. Opa, calma aí que eu não tô te ouvindo. É, não, não tá, né? Eu tô imaginando por que você não tá me ouvindo. Só tem você no prédio, ô seu filho da puta! Ninguém mais trabalha nessa porra aqui, não! Jogador vivo. Oi, tem. Tá chitado, tá chitado pra claro. Eu acho que vai sair errado. O quê? Ah, não! Por que que a minha girou? Ele fez de novo! Ele fez de novo! Mais uma vez! Coreano, o que acabou de acontecer? Vai tomar no... E fez o L. Ele vai derrubar tudo. Vai derrubar, né? vai derrubar. A gravidade vai fazer seu trabalho. Ele é incansável! Mano, ele é muito burro, cara. Não é possível, não. É conteúdo. Conteúdo. Ah! Nem fudendo. Empurra ele, empurra. Eu vou empurrar um, foda-se. Ai! Fui junto! Suave, valeu, props, pelo jogo aí. Você é um grande jogador, mano. Foi muito divertido desfrutar dessa partida na sua companhia, Dog. Eu achei você um incrível companheiro de equipe e te achei sensacional. Teu cu no meu pau. É. Agora eu tô vendo. Uf, olha como divide. Que bacana. Olha que legal. Não, é só isso aqui, daqui assim, se não tiver essa suspeita, gente, existe, né? Vai ter. A gente vai pegar.
Eco, caralho, mano, vai tomar no cu. Posso te pegar no colo com mais dois pelados? Não compensa, né, o Sanduba? Que não consiga talvez fazer um split, ainda não vale a pena, mano. Ela tava no portal, de repente já tava no outro. Tá aí, cara, 9-4. E agora, uma jogada da pro Spike Site da B. E exatamente fazendo isso, libera as jogadoras também pra explicar pro Spike Site da A. E funciona demais. Tem os abates do Mandy ali no meio. Como tomei água. Igual eu falei, mais cedo eu tive que baixar o aplicativo do Supremo Tribunal Eleitoral pra justificar meu voto, porque eu não fui votar, porque eu tava jogando Minecraft. Aí, mano, tem uma foto minha lá. Olha essa foto, nem eu sabia que era ele. É muito feio. Um filho. Tem que gravar agora. Fala, Malte. Como é que esse cara tava bombe? Agora eu vou gravar. Fala, Malte. Como é que tá a live aí, irmão? Espero que tenha legal aí, tudo certo, hein? Valeu. Não vou vazar. Fala, Malte. Como é que tá a live aí, irmão? Espero que seja legal, hein? Tamo junto, abração. Te adoro. Vou aproveitar mais um pouco aqui que tá cara essa porra, tá liso? Cima do momento. Menos 50 em cima do bombe. Cara, parei. Vai. O moleque travado no CT, tá? Tá morto, tô na guerra. Não entrou ainda. O cara já tinha entendido. Passa nossa aqui. Spike no chão. Passa pra trás. Nossa. Mais um. Boa, que dá pro Victor, né? 10 no soma, mano. Olha pra cima. Último jogador vivo. Tá vindo pra frente. Boa porra. Meu Deus. Que susto, velho. Coreano. O hall do teu apartamento vai começar a feder hoje à noite, você não vai entender o porquê. Depois dá uma olhadinha debaixo do seu tapetinho. Mas abre devagar, que pode ter uma surpresa ali pra você, tá?